aqui na estrada, indo pra Borgonha, e lembrei de uma história que eu ouvi lá em Champagne, que é interessante. A gente tava numa das caves lá visitando, e a guia contou pra gente como é fazer a colheita lá nas uvas em Champagne. E as pessoas podem se alistar e podem colher e ganham dinheiro. É, e tem duas formas de fazer isso. Você pode fazer por dia, então você começa às 9 da manhã, termina às 7 da tarde, às 5 da tarde e ganha um valor lá. Mais ou menos 500 euros por 10 dias de trabalho. É, aí o quanto você colher é o quanto deu, não tem problema. Agora tem uma outra modalidade que você ganha mais ou menos 3 vezes mais. Essa é por quilo. Quantos quilos você colher, você ganha. É, só que tem uma coisa, não é fácil não. Funciona assim, eles montam times e tem um chefe, tem um líder, que provavelmente é da vinícola. E ele tem um apito na mão. Então o pessoal fica lá pronto com a tesourinha na mão e as bacias. Quando ele apitar, todo mundo abaixa, o vinhedo é bem baixinho. Ele apitou, todo mundo abaixa, começa a colher e só pode levantar, parar de colher quando ele apitar de novo. É um negócio meio exército. E aí junta-se todos os quilos daquele time, daquele grupo, e divide o valor. Como eu falei, 3 vezes mais. Mas deve ser 3 vezes mais trabalho ou mais, né? Então, se você está pensando em colher uva aí lá na região de Champagne, já vai se preparando e decide aí a forma de fazer. Se é por quilo ou se é por dia. Se for por quilo, se prepara para o apito, hein? Tchau!